Amigos e amigas do meu canal, muito bom dia a todos. Roda Presa chegando com mais um vídeo pra vocês, meu povo. Bora que bora, meu povo. Roda Presa vai acelerar novamente. Chegando aí com mais um vídeo. Hoje, 27 de maio de 2023, pessoal. Eu vou me encostar aqui, ó. Dar uma lavada nesse para-brisa. Jogar uma aguinha nesse para-brisa pra nós poder seguir viagem, meu povo. É. Vamos botar de ré aqui na pista de abastecimento. Seis horas e 50 minutos, horário de Brasília. 5 horas e 50 minutos, horário do Mato Grosso. Nesse para-brisa, pra nós poder seguir viagem, né, pessoal? É. Bora ali dar uma lavada no para-brisa para seguir viagem. Vamos que vamos. Vamos que vamos, pessoal. Para-brisa lavado, né? Agora é só seguir viagem. Bora lá, meu povo. Vamos saindo aqui do posto JK Rede América Comodoro, Mato Grosso. Pegar a BR-174 aí e vamos acelerar, meu povo. Muito bom dia a todos. Bom dia, Jimmy. O Jimmy voltou a dormir de novo. Bom dia, Jimmy. Bom dia, Brasil. Bom dia, amigos e amigas do canal. Vamos que vamos. Continue na BR-364 por 71 quilômetros. Vilhena, Rondônia, pras direita. Pontes e Lacerdas e Cáceres. Cáceres, pras esquerda. Siga na direção leste na BR-364 em direção à Avenida Paraná. Bom dia, Dona Guga. Dona Guga chegou aos trabalhos. Bom dia, Dona Guga. Seu Pedrinho daqui a pouquinho chega também. Thank you.
174, BR-364 em direção à BR-174, BR-364. Bom dia, dona Guga. Bom dia, seu Pedro. Seu Pedrinho também já chegou. Equipe completa aí. Então, agora vamos acelerar, né? Deus no comando, eu no volante, Jimmy no copiloto. Dona Guga e seu Pedro nos trabalhos aí. De rotas e radares. Estamos na cidade de Comodoro, pessoal. Bora embora, meu povo, vamos acelerando. É nós por cá e vocês por aí. Vamos lá, meu povo. Passando aqui pela cidade de Comodoro. Quem lembra do carrão Comodoro aí, hein, gente? Eita, carrão Comodoro, aquele ali é potência, é máquina. Comodoro a 1 km, Cáceres 420, Cuiabá 625 km. Gente, tá longe, tá longe. Cuiabá tá longe, olha só a doideira desse caboclo aí. Você tá doido, motorista. Perímetro urbano de Comodoro. Quero deixar aí meus agradecimentos aí a todos os seguidores do canal, a todos vocês aí que tá, né, curtindo, compartilhando, deixando seus comentários aí no canal. Muito obrigado, que Deus abençoe, tá? Para vocês aí que deixaram aí para mim a resposta sobre o carro da Scania, muito obrigado. Tá bom, meu povo? Comodoro, retorno para as esquerdas. Cuiabá, Cáceres, siga ladiante. Vamos para ladiante. Próximo posto, gente, a 97 km aqui de Comodoro, hein? É, olha só. Nós vamos rodar aí, gente. Quase 100 km sem um ponto de apoio, sem um posto de combustível. Próximo posto, ó, depois desse Cimarelli aqui, a 97 km. Estamos no KM485 da BR-174, Comodoro, Mato Grosso.
7h11, horário de Brasília, 6h11, horário do Mato Grosso, 14 graus a temperatura aqui na cidade de Comodoro. Daqui a 97 é homologado ou não, mas a gente só vai ter posto de combustível agora aqui na BR-174 daqui a 90 quilômetros. Bora embora? Fé em Deus e pé na tábua. Vamos que vamos. Hoje a previsão de pernoite lá no posto Marajó, lá em Várzea Grande, Cuiabá. Sete horas 42 minutos, pessoal. Horário de Brasília, 6 horas 42 minutos, horário do Mato Grosso. Temperatura aqui tá na casa dos 13 graus, gente. 13! É. Olha a neblina! Gente, isso aqui pra mim é novidade. 13 graus no Mato Grosso pra mim é novidade. Eu nunca vi tempo assim aqui no Mato Grosso. Essa temperatura de 13 graus e neblina. É. Uma moto aqui atrás, vamos diminuir um pouquinho para ver se dá para ele passar. Aí ele não quer passar, não. Tá escondido lá atrás do caminhão. Não tá. Dos Mineiros, aguarde no acostamento. Colônia dos Mineiros, entrada praça esquerda. Tem que aguardar aqui no acostamento.
parou ali na Colônia dos Mineiros. Sobre o Rio Novo, extensão 89,6 metros. Limite de município Comodoro e Nova Lacerda. Olha aí, pessoal, mais neblina aqui no Mato Grosso. Temperatura 13 graus. Não tá aquela neblina intensa, né? Mas tem neblina e a temperatura não tá frio, né? Mas tá 13 graus. BR-174, KM-427, Mato Grosso. Tombini. Ou tá indo pra Porto Velho, ou tá indo fazer carregamento. Bom, o máximo de longe de carregamento que a gente vem é até Ponte Lacerda só. Ponte Lacerda, Araputanga, vazio. Ali ele tá indo pra Porto Velho ou tá indo pro Acre. Tá aí um lugar que eu queria ir, queria conhecer esse tal de Acre aí. Né? Rio Branco, 500 quilômetros pra frente de Porto Velho. Sobre o Rio Dourado, extensão 44,47 metros. Pessoal, KM-939 BR-174. É isso mesmo.
mesmo esse KM doido aí mesmo que eu vi? Estamos chegando em Nova Lacerda, pessoal. 97,5 km. Né? 97,5. Lá naquela placa tava dizendo que o próximo posto seria a 97 km, né? Ó, já tá dando 98 km. Então aquela placa não tá na quilometragem certa de um posto a outro. Estamos chegando em Nova Lacerda. Caída ali.
24. Continue por 300 metros. Continua, pessoal. Faça um retorno e depois vire à direita. Bora lá, pessoal. Vamos dar continuidade aí na viagem. Saindo aqui do posto Galera Manete, né? Galera Manete. E vamos acelerando, né? Porque a jornada é longa. 9 horas 17 minutos, horário de Brasília. 8 horas 17 minutos, horário do Mato Grosso. Mato Grosso aí fazendo frio, gente. Tá na casa dos 20 graus a temperatura. É. 20 graus a temperatura. Faça um retorno e depois vire à esquerda. Saída aqui agora, hein? Estranho, viu? Em 300 metros, na rotatória, pegue a segunda saída e mantenha-se na BR-174. Gente, eu perguntei no posto ali se alguém sabia sobre aquele acidente ali. O pessoal já tá sabendo, disse que foi no começo da noite ontem. Não foi hoje não, foi no começo da noite de ontem, né? Foi por volta ali das 9, 10 horas da noite de ontem. Só que ninguém sabe quem é. Ninguém sabe quem é a pessoa que se acidentou ali naquele acidente ali de moto que tá ali. Saia da rotatória para BR-174. Continue na BR-174 por 313 quilômetros. Ponte
sobre o Rio Galera, extensão 59,45 metros. Limite de município, Conquista do Oeste e Nova Lacerda. Vamos que vamos, meu povo.
Oeste, aguarde no acostamento. Conquista do Oeste, pras esquerda. Aguarde no acostamento pras direita para entrar pras esquerda. Pontes e Lacerda, Cáceres, atenção, siga adiante. Radar fixo, limite 40. É isso aí, seu Pedro. Vamos que vamos. Olha os totozinhos atravessando a rodovia lá na frente. Eles atravessam de boinha, hein? É, tranquilo. Olha eles aqui, ó, lado esquerdo. Alto Posto Vitória, Conquista do Oeste. Esse posto também é homologado, né? Ontem, se desse, eu ia vir pernoitar aqui, mas eu achei que ia estar muito longe, né? Não ia dar, e não ia mesmo. KM 379. Vamos que vamos, pessoal. Vamos deixando aí Conquista do Oeste no retrovisor. Vamos em busca da nossa parada aí para o almoço, que vai ser na cidade de Cáceres, lá no posto Carretão. Ver quantos quilômetros daqui até Cáceres. Ah, comer a metade da placa não dá pra saber, ó. Pontes Lacerda 88, Cáceres 310, Cuiabá 515. Bora embora. Horário de Brasília, meu povo. Estamos na BR-174, né? BR-174 KM. A placa tá apagada, não deu pra ver. Mas estamos direcionado, indicado aí. Ao Estadão do Nordeste, meu povo. Vamos pro Nordeste mais uma vez. Nordestão nos aguarde. Se Deus quiser, estamos chegando por aí. Final da semana, Nordestão. Certinho, meu povo? E hoje, o pernoite de hoje, praticamente vai ser lá no posto Marajó de Várzea Grande. Se Deus quiser. Como eu falei, né? 9 horas 40 minutos, agora pulou para 41 minutos, horário de Brasília. 8 horas 41 minutos, horário do Mato Grosso, pessoal. E, gente, Mato Grosso tá com frio. É, 15 graus a temperatura nesse exato momento aqui no Estadão do Mato Grosso, município de Nova Lacerda. E pessoal, bora encerrando mais esse vídeo por aqui, agradecendo a todos vocês do canal. Muito obrigado pela atenção de todos. E a gente se fala no próximo vídeo, pessoal.